thing you said to me, what I'm doing. Mas o Deus eterno diz nessa noite, marque, persevere, não pare, o Senhor é contigo. Saracanarai, andarabacanalabacai, eu sinto glória aqui nesse altar, eu sinto glória de Deus aqui nesse altar. Sinta o Santo Deus, receba! Sarabai, Sarabaca! Sarabai, Sarabaca! Meu Deus! Meu Deus! As espadas que aplicou a mão. Moisés chega com o povo diante do mar, mar fechado, morros do lado, montanhas, faraó, o exército de faraó atrás. De repente o povo agora aperta Moisés, dizendo: e aí, Moisés? Moisés vai a Deus e Deus diz: por que clamas a mim? Manda o povo marchar. E nessa noite Deus está falando com alguém aqui. Deus está dizendo para alguém aqui nessa noite: marche, persevere, vai orando. Pastor, eu estou orando, ora mais. Eu estou orando, ora mais. Eu estou levantando de madrugada, levanta mais. Eu estou jejuando, então jejua mais. Os ouvidos do Senhor não estão tampados. A mão do Senhor não está encolhida. Na hora certa Ele vai te exaltar. Alguém que está do teu lado, muitas das vezes vem com palavras que você às vezes diz: eita Deus, está difícil de suportar. E a pessoa vem dizendo: não adianta, você está tentando, você está batalhando, nós não estamos vendo futuro nisso, abandona isso, deixa de lado isso. Mas o Espírito de Deus me manda lhe dizer: marque, persevere, não pare, a tua vitória está chegando, você vai cantar o hino da vitória. Sarakanda labakanda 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 labakai. Aleluia, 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 aleluia. Vem seta, vem dardos para te desanimar, vem Satanás, vem os inimigos e até mesmo os amigos dizendo: abandona, deixa de lado. Mas nessa noite Espírito de Deus está dizendo: não pare, porque foi eu que te levantei, foi eu que te dei o dom, foi eu que te coloquei nesse vale, e é eu quem vai te tirar desse vale na hora, no tempo certo. Ei, Deus vai mostrar para multidões quem é Ele na sua vida. Mas não pare, continue trabalhando. Quem crê pode levantar as suas duas mãos para o céu. Adore, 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 adore. Cadê os adoradores? Cadê os adoradores? Cadê os adoradores que adoram o Pai, Espírito e verdade? Cadê os adoradores?
Eu sinto Deus aqui nessa noite. De repente Davi diz: deixa eu chamar aqui mais outro valente. Deixa, eu já chamei José, eu já chamei Eleazar, mas agora eu quero chamar outro, que é Samar, que me deixou como ouvindo, que me mostrou que nós temos que zelar, que mostrou que eu tenho que fazer algo impactante. E diz a Bíblia que ele chamou Samar e colocou entre todos que estavam ali e disse: olha, os inimigos vieram para destruir o campo de Betim, vieram para acabar com tudo, vieram para tirar a paz, vieram para tirar a alegria, vieram para tirar a satisfação. Mas esse moço, enquanto muitos correram, enquanto muitos foram covardes, enquanto muitos se frouxaram as mãos, esse moço se colocou no meio. Aleluia. Curve a sua cabeça nessa noite. Feche os seus olhos nessa noite. Se você pode, aleluia, adorar, adore a Ele. Eis que nesta noite, filho, eu te trouxe aqui. Eu fiz com que esta noite fosse uma noite especial para ti. Tu não estás nos seus fortes da vida. Tu não estás diante daqueles grandes que tem se destacado em meio à minha igreja, mas saiba que foi eu que te consagrei. O talento que eu coloquei nos teus lábios, filho, eu é quem te dei. Ninguém vai poder arrancar. Muitas das vezes você chora no íntimo do teu coração e pergunta para mim: Deus, por que que eu não tenho deslanchado? Por que que eu não tenho sobressaído? Por que que eu não tenho envolvido como muitos envolvem em meio às multidões? Eu tento, eu faço a minha vez, mas parece que algo está travando. Saiba, filho, que nada está travando. É o tempo, é o dia, mas esse dia vai chegar. Xaramanacandarabacai, e eu, teu Deus, colocarei você diante de muitos, muitos que são, muitos que naquele dia não serão mais, olharão para ti e dirão: não dávamos nada por ele, não dávamos nada pelo seu talento, mas eu estou dizendo o que te fiz, o que te prometi, ainda bem jovem, ainda no ventre da tua mãe. Eu, Deus, que tu
service. Nesta noite renova suas forças, renova tua esperança. E digo para ti, filho meu, não pares, continua. Mesmo que momentos virão de lágrimas, de desespero, diante dos compromissos, mas eu te acolherei, eu te farei escapar, eu te darei vitória, eu te levantarei. Saiba, você é menina dos meus olhos, não vai existir seta, não vai existir dados que vão agir sobre a sua vida, porque eu, o Deus que te consagrei, o Deus que você professa, sempre andarei contigo, estarei contigo, mas na hora certa, muitos verão, muitos contemplarão, e você cantará o meu nome, exaltará o meu nome. Por isso hoje, filho, mais uma vez, eu falo contigo, não pares, não pares. O Deus que fala contigo, o Deus que te serve, diz nessa noite, para ti, filho, não pares, não pares, não pares. Quem tem glória, dê glória. Quem tem aleluia, dê aleluia. Quem tem línguas estranhas, ele crê. Sinto Deus aqui nessa noite. E quando vem os vendavais da vida, o ser humano é sujeito a dizer: eu vou abandonar o barco, a culpa foi tua, o problema foi você que arrumou, a confusão foi você, tô fora. Mas diz a Bíblia que Samar, naquela hora, todos fugiram, e ele ficou no meio do campo. E disseram que ninguém entra. Os inimigos sim, perpetuamente vieram para destruir. E ele disse aqui: ninguém põe a mão. Deixa eu dizer para você nessa noite: cuida da tua família, cuida da tua esposa, cuida da tua mãe, cuida do teu pai, cuida do teu lar. Pastor, mas está tudo bagunçado. Os teus irmãos é quem criaram toda a confusão.
confusão. Mas quando o profeta de Deus, nessa noite, você se chamar, Deus te colocou no meio desse campo, é você que Deus vai usar para dizer: aqui ninguém mexe, aqui ninguém põe a mão, aqui é do Senhor. Deus vai te honrar, Deus vai te dar vitória, Deus vai agir, milagres vão